fraternidade toma conta de um coração. Existe uma novidade nesta pessoa. Inaugura-se um jeito de ser e a pessoa começa a entender que viver é vocação. E de repente a pessoa sai pelas ruas e praças e em cada rosto que passa vê o rosto de um irmão. Quando a fraternidade toma conta de um coração, quando a fraternidade toma conta de um coração. De um coração, o Espírito Santo paira sobre a pessoa. Um profeta começa a nascer e a pessoa começa a entender que amar é solução. E de repente a pessoa da luz de Deus inundada já não tem tempo pra nada, faz da vida uma oração. Quando a fraternidade toma conta de um coração, quando a fraternidade toma conta de um coração. De um coração, existe uma novidade nessa pessoa. Inaugura-se um jeito de ser e a pessoa começa a entender que viver é vocação. E de repente a pessoa sai pelas ruas e praças e em cada vida que passa vê uma nova criação. Quando a fraternidade toma conta de um coração, quando a fraternidade toma conta de um coração.